time do Barcelona vindo para o gramado. Passou ali o Rivaldo, passou também o Celades. E a gente já percebe que hoje vem o Oscar, né? O camisa número meia dúzia, que não jogou no meio de semana, ficou no banco. Mas está aparecendo ali e vai ser utilizado hoje pelo Louis van Gaal, que você vê aí no detalhe, o técnico holandês, que vai conseguindo sucesso na sua arrancada neste início de temporada. Está aí o time do Barcelona e aí o resto, né? Está todo mundo de olho nele, porque ele foi sem dúvida o grande destaque da partida do meio de semana. E aí entrando também, saudada pela sua torcida, a equipe do Compostela, que tem ali aquele azul clarinho, né? Dividindo com o branco o uniforme da sua equipe. Aí está o time que vem se alinhando, vem se apresentando para o seu torcedor. Você vê o técnico da equipe, o Fernando Vázquez. Pena. Conversa aí dos dois goleiros, que aliás são dois holandeses, né? Porque o Ponk, que vai jogar hoje o camisa número 25, que você viu ali conversando com o Resp, também é um goleiro holandês. Aliás, tem vários holandeses aí, tanto no Barcelona como na equipe do Compostela. E por isso mesmo nós vimos ali o encontro do Ponk e do Resp, dois goleiros holandeses que estarão em ação nesta partida de hoje. É uma transmissão ao vivo para você que é assinante da ESPN Brasil. Aí a presença da equipe do Barcelona em campo, que a gente já pode observar, vem com apenas uma alteração em relação ao time que jogou no meio da semana. O técnico Van Gaal prefere uma escalação um pouco mais ofensiva. Ele tirou o Amor do meio campo, número 18, que a gente não vê aí, e coloca o Oscar, número 6, que é um centroavante de presença mais diária, né? No meio da semana ele não tinha ninguém com essa característica e preferiu fazer muita gente de meio de campo. E hoje ele prefere colocar o Oscar um pouco mais avançado. Ótimo, sinal de que o Barcelona, jogando fora de casa, vai continuar optando por seu esquema ofensivo, por seu esquema agressivo, e é até a sua obrigação pelos jogadores que tem, pelo nome e pelas pretensões, já que quer ser campeão, quer recuperar o título espanhol. Momentos que antecedem aí o início do jogo com Compostela e Barcelona, lembrando a você que nós vamos ter também amanhã, domingo, 15h30, a partida que reúne Espanhol e Betis. Mais um grande jogo do Campeonato Espanhol para você aqui pela ESPN Brasil neste domingo. Está ali o Penev, que é um dos principais jogadores desta equipe do Compostela. O Figo, que é o capitão da equipe do Barcelona. O árbitro é o José Rapón Sevilla, que está aí ao centro. Ele que nasceu no dia 20 de março de 59, tem 38 anos, o senhor Sevilla. Ele que estreou em jogos da primeira divisão no dia 3 de setembro de 95, ele que é andaluz e é auditor. Ele é que vai dirigir esta partida, está aí tirando já o lado, o sorteio de bola. Está aí o Luis Enrique, um dos artilheiros do Campeonato Espanhol. Passou ali também o Ivan de la Penha. Os jogadores vão se distribuindo no gramado. Transmissão ao vivo para você, assinante da ESPN Brasil. Barcelona à esquerda do seu vídeo, vai dar a saída. Do lado direito, a equipe do Compostela. Temos aí o respeito agora de um minuto de silêncio antes que seja iniciada a partida, mais uma do Campeonato Espanhol. É a sétima rodada que está começando nesta tarde de sábado. Muitas partidas, inclusive, programadas para hoje. Rodada que se completa neste domingo. Chovendo muito em Santiago de Compostela. Ainda aí o respeito de um minuto de silêncio. De San Lázaro entre a Sociedade Deportiva Compostela e o Futebol Clube Barcelona. San Lázaro. Acaba de guardar-se um minuto de silêncio antes deste partido pelo passamento em acidente de tráfico do ex-jogador da Sociedade Deportiva Compostela, Antonio Gómez Varela, Antonio que militou. Vai autorizar o início do jogo. Começa a partida, o Barcelona movimenta. Aí a primeira tentativa de ataque, já dominada ali pelo Saulo. É, e deu para ouvir pela TV espanhola, esse minuto de silêncio observado em virtude da morte de Antonio Varela, antigo jogador da equipe do Compostela. Morreu num acidente de trânsito. Portanto, aí está a explicação para esse minuto de silêncio respeitado no estádio San Lázaro, antes desta partida entre Compostela e Barcelona, que já está aí acontecendo. Já deu para perceber também que o gramado está bem encharcado, né? Na primeira vez que um jogador tentou um carrinho ali, levantou muita água. Vem a equipe do Compostela, está aí o Fabiano trabalhando aqui pelo lado esquerdo, puxou para a perna direita, grande finta, vai tentar o levantamento, a bola na segunda trave, chegou para tirar o Heisiger. E a sobra de bola é da equipe do Barcelona. Está aí o Ivan de la Penha. Faz o toque virando o jogo aqui para o lado direito, Figo na sua primeira tentativa de lançamento. A bola desviada, vai sobrar lá na esquerda, mas não deu. Para a chegada do Sérgio, apenas o arremesso lateral. Observe nessa imagem mais próxima como continua chovendo muito
em Santiago de Compostela. Já fez a movimentação do lateral lá pela direita o Llorente. Vai chegando a equipe da casa. Voltando a bola ali com o Ramon. Mais atrás o Llorente. Já já estaremos conferindo para você os dois times que estão em campo neste início de partida. Fernando Vázquez Penha. Pena é o técnico da equipe do Compostela, enquanto o Luis Van Gaal é o técnico da equipe do Barcelona. O Barcelona que tem Resp, número 13, o goleiro, Reisiger, número 22, Couto tem a número 5, Abelardo é número 3, Celades é o 26, está aí o Luis Van Gaal. O Figo tem a 7, Sérgio é 12, Luis Henrique, número 21, Ivan de la Penha, 23, Rivaldo, número 11, e o Oscar tem a camisa número 6, o atacante. Aí o de la Penha tentando a jogada, grande lance do Rivaldo. Fez a finta, já meteu na corrida o Oscar. Vem o ponto, o goleiro holandês tira de lá, dá um bico na bola, aliviando na primeira boa pontada do Barcelona. Que grande lance do Rivaldo ali com o corpo fazendo a finta na intermediária. Este é o goleiro Ponk, normalmente o suplente da equipe do Compostela, hoje substituindo o Rafa, que se contundiu no treinamento. Fez o domínio ali o Popov, meteu para o Owen no comando. Tenta o passe para o Fabiano, a proteção do Reisiger, retornando a bola até o Resp. Este o Fabiano que foi lançado ali pela esquerda em profundidade. Movimentação do Nacho. Faz o lance com Penev. Chegou aqui pela esquerda, ameaçou cruzar, preferiu voltar o lance. Outra vez Nacho. Tenta fazer a tabelinha ali, não dá certo. A tentativa do Popov de devolver o Figo vinha na cobertura. E aí o Resp sai aliviando, tirando a bola lá de trás. A dividida ali do Ramon, a bola recuada, este é o passe, camisa número meia dúzia. Saiu errado de novo o Compostela, retomada pelo Sérgio, enfiada para o Rivaldo, grande bola, tem liberdade, o Bandeira deu impedimento, hein? Tem a impressão que ele deu impedimento do Oscar, que passava buscando o lado esquerdo, porque a posição do Rivaldo era absolutamente legal. Acabou se precipitando o auxiliar, o árbitro foi na dele. Você vê, realmente o Oscar é que está avançado ali pelo meio. E a bola claramente ia para o Rivaldo. Foi interrompida uma bela jogada de ataque do Barcelona. É aquilo que o Paulo Calçotti costuma nos ensinar aqui, que a FIFA orienta, né, Antero? Exatamente. A que o Bandeira pense 3 segundos antes de levantar, né? Porque se ele pensa, ele realmente perceberia que o lançamento não tinha nada a ver com o Oscar. Tentativa com o Owen ali pelo meio, a bola recuada pelo Couto em direção ao goleiro Resp. É uma reação, é um reflexo praticamente impensado do auxiliar. Ele vê a bola sendo lançada, um jogador em impedimento automaticamente levanta a bandeira e com isso acaba cometendo erros, injustiças, como aconteceu agora com o Barcelona. É o Barcelona que tem a posse de bola no campo de defesa. A equipe do Compostela está jogando com Ponk, camisa número 25, Llorente, número 16, Saula, número 4, Viedma tem a número 23, Nacho é número 3, ao lateral esquerdo. No meio campo tem Ramon, número 5, Fabiano, número 8, passe, meia dúzia, e Popov, número 20. Nessa chegada aí, a tentativa do Ramon, a bola passou ali, assustando, hein? O gramado está escorregadinho. E Owen tem a camisa número 9, Penev é a camisa número 10. As equipes colocadas em campo pelos seus treinadores. Outra vez a disputa ali pelo meio, fica com o Ivan de la Penha. Você já está vendo aí a marca dos 5 minutos. Primeiro tempo de partida, lá pela esquerda o Sérgio. Toque errado ali do Rivaldo, a recuperação é outra vez da equipe do Compostela. Passa em direção ao Penev, protegeu, abriu aqui para o lado esquerdo, vai chegando o Nacho. Tentando o passe longo, é boa a bola, vai chegando o Popov para o cruzamento, para dentro da área, no meio da área, chegou para aliviar. De qualquer maneira, o Sérgio aliviando e botando para a lateral. Evoluiu bem o Compostela na arrancada do Popov, aqui pelo lado esquerdo de ataque. Nacho movimenta, este é o Penev, grandalhão Penev. Vai prendendo a bola diante da marcação ali do Abelardo. Ele está marcando a falta. Empurrão do Abelardo. A falta que favorece a equipe do Compostela aqui pelo lado esquerdo. Veja aí de novo o lance. Como o Penev tirava o Abelardo, mas era empurrado pelo camisa número 3 do Barcelona. E é o Popov quem vem para a batida aqui para dentro da área. E veja aí, o Penev é a preocupação, porque ele é muito grande, né? Bola vem alta, subiu o Owen sozinho. Resp!
todo mundo de olho no Penebe. Quem veio foi o Owen, o camisa número 9, que desviou. A sorte do Respect foi um desvio fraquinho, mas ele subiu absolutamente sozinho para desviar de cabeça. Aí o Rivaldo tocando outra vez a bola para trás, Sérgio. Inversão da jogada, Abelardo deixa curto ali com o Figo. Boa, tenta na Popov. Outra vez o Abelardo, vem na fogueira ali. Outro usou a sua habilidade. Aí o Ivan de la Penha, trabalhando ali com os selados. Ele tentou o passe à frente, foi mal feito o passe. Recuperou o jogador que chama a passe da equipe do Compostela. Acabou jogando errado também. Ivan de la Penha. Trabalha a bola a equipe do Barcelona. O Heisger está jogando lá pela esquerda. Tentativa do passe por dentro com o Oscar Saula. O zagueiro tirou. Insiste outra vez o Celades, faz a abertura para o lado esquerdo. Bola muito na fogueira ali, muito dividida, né? Owen veio para ajudar. Llorente também errou o passe. Outra vez o Celades para tentar puxar o Barcelona. Ivan de la Penha. Abertura aqui para o lado direito, Figo. Ele encara a marcação, tem o Popov, tem o Nacho. Ele ficou reclamando ali um desvio do Nacho que o Bandeira não viu. O Bandeira está dando posse de bola em favor da equipe do Compostela. Você vai rever aí como subiu sozinho o Owen. Confira aí. Olha só, ele pôde escolher, mas tocou fraco. Deu chance para a chegada do goleiro Resp. Logo mais, 4:30 da tarde, você tem Abre o Jogo para o Campeonato Brasileiro. 5 da tarde, Juventude Portuguesa ao vivo, direto de Caxias do Sul. Com a narração do Paulo Soares aqui pela ESPN Brasil. A partir das 4:30 da tarde, tudo sobre o Campeonato Brasileiro. Está aí o Fernando Vázquez, pena que é o técnico do Compostela. Bola vem alta para o ataque, Couto jogou contra, olha a chegada, não dominou o Ramon. Ele chegou livre, mas não conseguiu dominar a bola. Outra vez falhou a zaga do Barcelona, um recuo esquisito ali do Couto. Em Barcelona, tentativa do Luiz Henrique. Deixou para o de la Penha, fez a finta, procurando espaço, mais uma, agora o Rivaldo. Toca para o Oscar, prendeu. Abre para o Sérgio lá na lateral esquerda. Aí tocou errado por dentro, deu chance para a chegada do passe. O toque rapidinho do Ramon lá para o lado direito. Vai se aprofundando para o ataque a equipe do Compostela. Está aí o Penev, não foi para a bola o Penev, deixou passar. Está aí o grandalhão Penev, camisa número 10 dessa equipe do Compostela. Luboslav Mladenov Penev, ele que é búlgaro. Outra vez o Ramon, vem a jogada ali pela meia direita. Joga mais atrás com o Fabiano e aqui pela esquerda já trabalhando o Popov. Nacho vai passando aqui aberto. Ele preferiu o Penev, de novo o Penev deixou passar. Tirou lá atrás o Heisger. O Barcelona se reorganiza com o Figo. Luiz Henrique. Obrigado a voltar com o Figo. É o comecinho da partida ao vivo, direto de Santiago do Compostela. Uma enfiada de bola era para o Rivaldo, mas saiu muito forte o passe. O goleiro Ponk ficou com ela. René Ponk, ele que é holandês. E aí o Louis van Gaal, que também é holandês. Técnico do Barça, conversando ali com o seu auxiliar. Abelardo aliviou. Celades ficou com a sobra. Sérgio pelo lado esquerdo, vai acompanhado ali pelo Ramon, tentou o passe. O passe chegou fazendo o corte, aí a falta vai ser marcada. Não, o juiz mandou seguir. Na entrada do Luiz Henrique ali, achou que houve só um escorregão. Estamos com 10 minutos. Primeiro tempo de partida, 0-0. Vem Compostela, Penev, tentou o drible e perdeu a bola. Sérgio, Rivaldo. Também já encostou ali o Lecumberri, que é o número 11, para fazer o corte. Aí a tentativa. Outra vez o Ramon, vai se aprofundando lá pela direita. Vai buscar o fundo para o cruzamento, olha o Owen chegando, conseguiu dominar, a bola escapou um pouquinho, deu chance para a chegada do zagueiro. Sobra de bola do Saula, abertura para o lado direito, Lecumberri tocando ali curta, jogada com Ramon. Insistiu na pinta para cima dos selados até que o juiz marcou a falta, um empurrão ali para cima do jogador do Compostela. E você vê aí no detalhe o Ramon. Muito próximo da bola o jogador do Barcelona. Agora sendo advertido ali pelo árbitro Rafon Sevilla. Veja ali dentro da área o Abelardo. O Owen sempre também uma preocupação. Vem bola alta para dentro da área. Muito esticada. Ficou fácil para o goleiro Resp.
O Compostela, na condição de mandante, como hoje, tem uma vitória, um empate e uma derrota no campeonato. Em três jogos que fez em casa. Ganhou do Rihon, mas todo mundo ganhou do Rihon, não chega a ser uma grande vantagem, 2-0. Perdeu em casa para o Tenerife, 2-1. E empatou com o Mallorca, 2-2, também aí no seu estádio. Marcou 5 gols e tomou 4 jogando em casa o Compostela. Aí o recuo de bola para o Abelardo. É sempre uma característica desse Barcelona de Luis Van Gaal, é esse toque de bola aí até aparecer a brecha, né? Eles não desperdiçam a bola. Van Gaal mostrando já no Barcelona essa sua preferência, que era bem acentuada, foi uma marca do Ajax. Toque de bola, troca de passes na defesa, muitas vezes um ritmo mais lento, e de repente os jogadores aceleram para surpreender o adversário. Começa a fazer isso também no Barcelona. Olha a chegada pela direita, vem cruzamento, vai chegar o Owen, tirou de cabeça Reisiger. O goleiro já estava desesperado ali, o Owen subiu de cabeça, olhos abertos, mas à frente dele o Reisiger deu um toquinho e jogou para escanteio. Veja de novo, cruzamento que vem da direita, o Penev está lá na primeira trave e o Owen é chegando. Vem de novo o escanteio, agora pelo lado esquerdo, está ali de novo, ó, o Rivaldo já voltou para ajudar ali na marcação. Vem a bola alta na pequena área e fica fácil para o goleiro Resp. E não é a primeira vez que a equipe do Compostela chega com algum perigo à área do Barcelona dessa forma. A gente vê aí, a opção tem sido essa até agora do time da casa. Cruzamentos para o centro da área na tentativa de pegar a defesa desprevenida. Quase aconteceu isso naquele lance em que o Owen sozinho subiu de cabeça. E lá vem de novo o Compostela, Penev. Vai passando aqui pelo lado esquerdo, o Popov, ele tentou o tiro, a bola desviada, vai sair só em lateral. A equipe do Barcelona como visitante, venceu as três vezes que saiu, aliás, venceu todas até agora. Foi um placar de 3-0 no Valência, depois um placar de 4-1 no Rihon. E no meio de semana, a vitória de 1-0 sobre o Mallorca. O Barcelona visitante já fez 8 gols e tomou só um fora de casa. Passe tocou ali de cabeça, Fernando Couto lá atrás desviou. É o Ponk quem vai sair para ficar com a bola, para recomeçar o jogo para a equipe do Compostela. Marca de 13 minutos e meio. Esta é uma transmissão ao vivo para você, assinante da ESPN Brasil. Aí o domínio do Ramon. Passou o Llorente lá pelo lado direito. Este é o Lecumberre, a bola volta de novo para o meio campo, levantamento lá para o meio, não tem ninguém, ficou fácil, vai sair o Resp e ficar com a bola. O Compostela me parece que vai tentar sempre essa jogada alta em direção à área, né? Porque tem o Owen, que é um bom cabeceador, é um jogador alto, e tem o Penev, que é um grandalhão, né? Que também é bem alto. Vamos ver esse ataque aí. Olha a chegada do Fabiano, boa bola para o Owen, estica-se o Couto, olha a sobra pela direita, chegava Ramon antes que ele, a proteção do Reisiger. E a gente falando que o Compostela ia tentar a jogada pelo alto e quase faz uma bela jogada por baixo, mas olha, depois de duas ou três boas arrancadas do Barcelona, o Compostela agora está adiantando essa marcação, antecipando-se, fazendo uma marcação firme no meio de campo, chegando também com frequência ao ataque. Uma partida equilibrada, o Barcelona tendo mais dificuldades até do que se supunha. Você acompanha ainda hoje, 19h, por dentro do vôlei, uma entrevista exclusiva com José Roberto Guimarães, que acaba de ganhar o título feminino paulista. Ele que foi campeão olímpico com a seleção masculina. Aí está a marca de 15 minutos. Estamos no primeiro tempo de Compostela e Barcelona 0-0. Aí o Popov vai girando o corpo, trabalhando. Todo mundo marcado, ele vê passagem lá do lado direito. O Llorente fez a pinta, puxou por dentro, foi para dentro da área, abriu o espaço, vem cruzamento, mas a bola bate ali no Reisiger. Chegada do Llorente lá pelo lado direito, vamos ter, portanto, escanteio para a equipe do Compostela, mais um. Este pelo lado direito, veja aí de novo a jogada do Llorente para cima do Sergi. Olha a bola cruzada, tirou de cabeça Couto. Vai insistir o Compostela. Ramon chegou para o cruzamento, a bola para a entrada da área, Penev, a bola escapou, tira o zagueiro. A sobra é do Celades. Tocando ali com o Rivaldo. Vai tentando trazer o Figo, vai abrindo aqui na ponta direita, o Rivaldo segue prendendo. Olha que lance, meteu no meio das pernas do Popov. E depois o Popov se jogou ali, conseguiu recuperar. Arranca Fabiano. Tenta mais um drible, agora foi a vez do Rivaldo devolver e fazer o corte.
Fabiano, que camisa número 8, que é brasileiro, né? Fabiano Soares Pereira, que é, aliás, Fabiano Soares Pessoa. Ele que, na verdade, é naturalizado, né? Espanhol, mas é brasileiro, nascido aqui no Brasil. Esse camisa número 8 da equipe do Compostela. Vai recomeçar lá pela direita o Llorente, marca de 16,5. Aí o Luis Van Gaal continua chovendo em Santiago de Compostela. Bola pela direita, Ramon, vem cruzamento alto. Olha o Owen chegando, raspe à frente dele. Campeonato Espanhol, é na ESPN Brasil. Kelmi. Lá vem de novo o Compostela, Ramon, boa bola para o Penev, deu posição legal, chegou no fundo, olha o cruzamento, a bola bate no Reisger. Bate também no Couto, o Sérgio recuando a bola para o goleiro Respi. As outras partidas marcadas para este sábado pelo Campeonato Espanhol, Valladolid recebendo o Sporting Gijón, o Bilbao jogando contra o Deportivo La Coruña, Saragossa e Atlético de Madrid, o Real Madrid pegando o Tenerife. Olha o toque do Rivaldo, boa bola, Oscar, ele tentava a penetração do Luis Enrique, voltou no Rivaldo. Figo bloqueia ali à frente da sua área, o Compostela. Celades, veja quanta gente de azul e branco ali na porta da área. Ivan de la Penha tentou o toque para a entrada da área, ele buscava a presença ali do Oscar, a bola desviada pelo zagueiro. E aí no detalhe, Ivan de la Penha. Outra vez desperdiça a bola o time do Compostela. Reisger faz o corte, Celades joga mais à frente com o Figo, tentou o drible. A bola não está rolando muito fácil ali naquele setor do campo, está mais encharcado. Aqui pela esquerda desce Popov. Veja aí a colocação do time do Barcelona na área. O Popov vem para o cruzamento, para a entrada da área. Couto chegou tirando. E aí o Figo completa. Retoma aqui no meio campo o Ramon. E aí tranquilidade para o camisa 4, Saula. Llorente vai chegando pelo lado direito. Bom toque em direção ao Penev, aí o passe, virando todo o jogo para o Popov. Vai partir para cima da marcação, Ivan de la Penha está ali, puxou para a perna direita, de la Penha, foi mais esperto, fez o corte. Aí Figo, para tentar puxar o Barcelona mais rápido agora, olha que belíssima enfiada de bola. Lá pela esquerda, vai chegando Luis Enrique, já fechou a marcação, Llorente está por ali. Luis Enrique carregando até o fundo, vai conseguir mais um escanteio. Você assiste logo mais, 7:30 da noite, Jogos Abertos do Interior. Você vai ver a final do voleibol masculino em Indaiatuba e Suzano. Aliás, repetindo a final do Campeonato Paulista, né? Indaiatuba e Suzano, você vai ver ao vivo a partir das 7:30 da noite, direto de Bragança Paulista. É o melhor do voleibol masculino do Brasil, que você vai ver aqui na ESPN Brasil. Escanteio para o Barça, você vê a preocupação ali dentro da área com o Abelardo, o zagueiro que passou ali, o Luis Enrique. Vem o Figo para a batida. Bola vem alta na área. Vai subir para tocar o Oscar. Foi mais para o zagueiro. Aí o Penef estava lá atrás ajudando. Partiu para cima, tirou Ivan de la Penha. Armou o lance, mas deu de presente ali no peito do Sérgio. Meteu na esquerda. Figo. Bandeira deu legal. Rivaldo passou no meio. Figo levantou, bola para a área. Olha a chegada do Luis Enrique. Oscar insistiu. A bola saiu, segundo bandeira. Apenas tiro de meta para a equipe do Compostela. Você vai assistir neste domingo a partida entre Espanhol e Betis na sequência do Campeonato Espanhol de Futebol. Aí você vê o esforço do Oscar, mas a bola já havia saído. Espanhol que no meio da semana ganhou do Compostela. Foi 1-0, quer dizer, a segunda partida que o Compostela faz contra equipes catalãs. Contra o Espanhol, o jogo foi em Barcelona. E o Barcelona que jogou fora de casa também no meio de semana derrotou o Mallorca por 1-0. Aliás, Barcelona, que nós estamos vendo aí, Espanhol e Real Madrid, são os três únicos times invictos do campeonato, aqueles que ainda não perderam nessa temporada do Espanhol. Começa o jogo, Barcelona, a bola está voltando aí para o goleiro Respi. Ultrapassamos a marca de 20 minutos deste primeiro tempo, placar de 0-0. Abelardo. Celades, tocou de primeira ali. Devolução do Figo, Ivan de la Penha vira o jogo para o Sérgio. Rivaldo, devolução para o Sérgio é muito forte. Ele se esforçou ali, mas a bola saiu. Hoje também você vai ver às 9:30 da noite, histórias do esporte. No programa de hoje, os craques de outubro. Craques do futebol internacional que nasceram no mês de outubro. Você vai ver
hoje a partir das 9:30 da noite. E o Sérgio ali se contundiu porque ele bateu naquele murinho, hein, naquela proteção. Quando acaba a grama e começa a pista de atletismo ali, e o Sérgio continua caído, ó. Tá sentindo ali o braço esquerdo e ficou pressionado ali. É, deu para sentir que realmente foi uma batida forte, ele escorregou, parou lá no guard-rail. Aí trabalhando a bola outra vez, ó, teve um atendimento médico ali, o problema é no braço esquerdo, que ficou pressionado contra aquela muretinha ali pelo corpo, né, pelo peso do corpo. Ele que deslizou na grama. Também, para dizer a verdade, não vejo muito sentido para ter aquele tipo de proteção. Vai descendo ali pela direita outra vez a equipe do Compostela. Llorente faz o jogo com o Penev pelo meio, ele tentou a enfiada de bola para o Owen, conseguiu dominar. Segue muito marcado, vira o jogo aqui para o Popov. Passe e abertura para o Nacho. Faz a finta acima do Oscar, que vai ali acompanhando. O juiz está pegando a falta do jogador do Barcelona em cima do Nacho. O atacante Oscar, que veio aqui para auxiliar a dar combate. Veja aí de novo o lance. A finta, ele entra realmente com a sola pegando ali o pé do Nacho, hein? E aí o Sérgio. Me parece que vai voltar, embora ainda sentindo algumas dores ali na altura do cotovelo do braço esquerdo. O juiz está autorizando a volta do Sérgio. Esse lance aí você vai rever, ó. Como ele tenta pegar a bola, ele desliza na grama. E olha lá, o braço esquerdo dele ia lá para ser pressionado. Virada de jogo do Compostela. Passou pelo Figo, sobrou para o Popov. Vai recebendo aqui pela esquerda, tentou a finta, puxou para a perna direita, bateu direto, raspe! Faz a sua primeira grande defesa no jogo, mandando para escanteio. De mão trocada, o raspe não quis se comprometer, deu um tapa na bola, jogo para escanteio, você está revendo a batida do Popov. Olha a bola alta para dentro da área, tirou Celades, vem para a sobra, a briga do passe, olha o desvio, a bola vai para fora! Uma bola esquisita, o Lecumberri, que nós estamos vendo ali, chegava para tentar o tiro. E no meio do caminho houve um toquezinho de cabeça, você vai rever. Agora, ó, o desvio de cabeça e aí o Respi correndo atrás, mas para sorte dele a bola subiu. Estamos com 23 minutos e meio. Aí o Celades está caído, sentindo ali uma contusão. Só duas equipes ainda não venceram neste campeonato espanhol. Mérida e Sport Gijón, não por acaso as duas últimas classificadas, né? O Gijón tem, o Sport, né, de Gijón tem agravante de que perdeu todos os seus jogos nesse campeonato. Um chega para lá, diz que me diz que... Outro jogador do Barcelona caído agora é o Celades. E a preocupação aí do Luis Van Gaal. Afinal de contas, o Sérgio já teve uma... contusão agora há pouco, e agora é a vez do Celades, que vai ter que ser retirado do gramado. Partida entre Valladolid e Sporting Gijón. O Sporting Gijón, que é o time que ainda não venceu no campeonato, está empatado em 0-0. O jogo sendo realizado em Valladolid, começou um pouquinho mais cedo, né, em relação a essa partida que nós estamos acompanhando aí, meia hora mais cedo. Uma partida disputada num gramado pesado, embora a gente aparentemente veja daqui ainda condições boas, mas um gramado mais pesado, escorregadio. Evidentemente, a tendência a que os choques se tornem mais arriscados, mais perigosos, é maior. Por isso também, agora a contusão do Celade me pareceu, em princípio, uma jogada normal. Dura, mas normal. Marca de 25 minutos. Primeiro tempo da partida, Compostela e Barcelona, transmissão ao vivo para você. Olha o Rivaldo aí, cercado por três jogadores do Compostela, faz a abertura para o Sérgio. Toca por dentro com o Couto, mas parece que tenta apertar um pouco mais a marcação ali o Compostela. Fabiano tentando a virada para o meio, buscando ali o Owen, subiu com ele o Abelardo. E o juiz está marcando a falta, né? No primeiro lance os jogadores do Compostela já pediam a falta. O Owen ainda seguiu com a bola. Estamos vendo aí o Celade, que vai voltar para o jogo. E na sequência houve uma nova tentativa ali, a falta marcada. Popov. Abertura para o Nacho. Grande finta sobre o Figo. Mais uma. Puxou para a perna esquerda. Vai ter que voltar. Foi puxado. Foi puxado pelo Figo. É mais uma falta para o Compostela. Para ser batida aqui pelo lado esquerdo. A falta cometida pelo Luiz Felipe Madeira Caieiro, o Figo, que é português, é um jogador da comunidade europeia. Você reviu ali a falta.
Aí a preocupação ali dentro da área mais uma vez do Barcelona em se organizar para a bola aérea que vem para dentro da área. Houve uma ameaça ali de batida, por isso que todo mundo correu. Mas a barreira estava muito próxima. Agora sim, vem Popov. Bola alta para a área, Penev desviou, a bola vai para fora. Houve o desvio também do jogador do Barcelona, escanteio pelo lado esquerdo. Penev que chegava ali na primeira trave para tentar o desvio. Veja aí de novo. Ele chegou a tocar na bola, mas por trás dele o último toque do Couto. Outra vez o Popov, agora bem alta, bola aberta, aberta demais, né? Chegou a tocar ali nas costas do Luiz Henrique, portanto o lateral é do Compostela. Vai ser feita a movimentação pelo Lecumberg, que está chegando por ali, este é o Llorente. Penev conseguiu girar, abriu espaço, puxou para a perna esquerda, vem o tiro, bateu no Couto. Tirou de La Penha. Barcelona está fechadinho ali atrás, hein? Olha, Milton, o Barcelona é invicto, melhor ataque, líder, é o favorito, está tudo muito bonito. Só que quem está dando sufoco é o Compostela. Compostela no começo, só nos primeiros minutos, ficou mais atrás, deu espaço para o Barcelona. Depois conseguiu fechar, você vê que recupera bem a bola na saída do Barcelona, no meio de campo, arma com rapidez os contra-ataques. E é até agora, se não criou excelentes oportunidades, mas é o time que pelo menos provoca um pouco mais de emoção para os seus torcedores. É o time que deixa o Barcelona até agora sem opções. Luiz Henrique bem marcado, o Rivaldo muito bem marcado, em consequência o Oscar sendo pouco servido e com isso o Barcelona até agora aparece pouco no ataque. Aí o Rivaldo abriu bem o espaço, toquezinho lá para a esquerda, Sérgio de novo, a bola muito forte, dessa vez ele não arriscou aquele carrinho para tentar salvar a bola, porque está escaldado, né, para não cair de novo ali na pista de atletismo. O Barcelona tem o primeiro ataque do campeonato, já marcou 16 gols em 6 jogos. Enquanto que o Compostela tem o sétimo ataque, até que o ataque do Compostela não vai tão mal, né, marcou 10 gols em 6 jogos. O pior mesmo é o do Salamanca. O Salamanca só conseguiu fazer 3 gols em 6 partidas. Aí o trabalho do De La Penha jogando com o Celades. Passe errado, né? Ele tocou sem olhar onde estava o Sérgio e tocou direto a bola para fora. Por isso mesmo recebe as vaias carinhosas aí do torcedor que está em Santiago de Compostela, no estádio San Lázaro. A bola está voltando ali para o meio, daí do Saula para o goleiro Ponk. Toque de cabeça do Abelardo. A bandeira está dando lateral para o Compostela. Van Gaal continua conversando bastante ali com os seus auxiliares, sempre com o seu bloquinho na mão, fazendo as anotações. Certamente servirão de análise para ele no vestiário com os seus jogadores. Está aí o Llorente. Penev. Outra vez o Llorente. Tentou partir para cima da marcação, buscando o fundo, com ele ali acompanhando o Abelardo. Escanteio. Mais um. De escanteio em escanteio, o Compostela vai tentando numa dessa localizar ali o Penev, o grandalhão dentro da área, o Owen, que aí está e é bom cabeceador. Owen, que é o artilheiro do time no campeonato, já marcou 3 gols, olha a bola desviada pelo Penev, raspe. Vem buscar porque o Owen já estava chegando por ali. Owen tem 3 gols e o Penev tem 2, junto com o Belido, são os principais artilheiros do Compostela. Belardo tentou o passe em direção ao rival, da bola não chegou, passe. Quem ficou com ela, aí o Saula. Você está conferindo a marca de 30 minutos, primeiro tempo. Bom toque do Oscar. Luiz Henrique. A enfiada para o Figo aqui pela direita. Finalmente o Barcelona chega aqui ao ataque. Tentou passar no meio de dois, foi atropelado pelo Popov. Quando ele tentou o corte para cima do Nacho, passando ali no meio dos dois, o Popov jogou seu corpo para cima do Figo. Você vai rever aí, ó, de novo o atropelamento. E aí a chance do Barcelona em bola parada, tentar chegar mais próximo aí do gol do goleiro Ponk. Vai conferir ali o senhor Rapon Sevilla. A barreira, posição da bola, Rivaldo lá dentro da área. Veja aí Nacho e Popov na barreira, também o Luiz Henrique, é sempre uma preocupação. Figo partiu para a bola, vem levantamento fechadinho, Ponk chegou tirando de soco, olha a sobra dela, Penha pegou de primeira. Assustando ali, porque o goleiro estava fora do gol, né? O De La Penha tentou pegar um voleio na entrada da área. Num raro momento de Barcelona no ataque.
Você acompanha neste domingo, a partir das 11 horas da manhã, Vasco e Fluminense, basquetebol masculino carioca ao vivo e exclusivo. O jogo começa às 11 da manhã, mas a partir das 10h30, todas as informações no Abre o Jogo. Vasco e Fluminense ao vivo neste domingo, direto do Rio de Janeiro. Aí o Owen. Pelardo e Penev brigando ali pela bola. Pelardo recuou meio esquisito, Reisger devolveu. Aí o Fabiano fazendo abertura para o lado direito do campo. Llorente tentando partir para cima ali do seu marcador, que é o Celades. Este é o Ramon. Quem acompanha é o Sérgio. Fez a finta, perna esquerda, vem cruzamento ali na entrada da área. Owen não dominou, por trás dele aliviou o zagueiro. Bola molhada, sempre escorregadio, o domínio é complicado para o jogador. Dividido ali com o Sérgio, houve um pedido de toque de mão, mas diz, entendeu como lance normal. Posse de bola ainda do Compostela, chegando ali o passe. Faz o toque mais à frente, outro desvio, outro lateral. Sérgio de novo reclamando. Ele está marcando ali o Ramon. Domínio do Penev. Passe. Afoga um pouco o jogo aqui para esse lado esquerdo com o Nacho. Chegando ali diante da marcação do Figo. Puxou. Tocou para trás. Popov tem o tiro. A bola desviada no Fernando Couto. Insiste Popov. Penev. Por trás dele Abelardo. Outra vez o Abelardo. E aí a sobra de bola do Barcelona. Celades. Sérgio. Tentando o lançamento para o meio. Buscava ali o Rivaldo no meio do caminho. Apareceu para fazer o corte. Lecumberri. E aí o Abelardo, que eu tenho a impressão que acertou a cabeça do seu adversário naquela segunda tentativa de tocar a bola além da defesa. Ele ganhou a primeira do Penev. Você vai rever aí. Aí ele sobe com o Popov. E aí nesse instante ele acerta a cabeça do Popov. Imediatamente vai para o chão. Camisa número 3, Abelardo, que é jogador do Barcelona. Abelardo Fernandes Antunha. Ele que é natural de Gijón, nas Astúrias, e é jogador do Barcelona. E a gente já está vendo o Nadal, que provavelmente vai aparecer. O Popov também não gostou muito da cabeçada que levou. Campeonato Espanhol é na ESPN Brasil. Kelmi. Nadal, que no jogo do meio de semana, inclusive, entrou no segundo tempo no lugar do Abelardo. E aí o Abelardo saindo, sendo atendido fora do gramado. Popov, embora tenha levado a cabeçada, não tem nenhum problema, está aí inteiro. Estamos chegando a 34 minutos. Primeiro tempo de partida, transmissão ao vivo, direto de Santiago de Compostela. E parece que há um corte ali, né, no supercílio do jogador Abelardo. Por isso a toalha ali para tentar estancar o sangue. Vai chegando o Llorente. Barcelona jogando com 10. Tentando partir para cima, jogando pelo lado direito com o Ramon. Ali por dentro está pedindo o Fabiano. Ele preferiu lá na entrada da área, Owen. A sobra de bola vai ser do Celades. Sérgio, outra vez o Celades. E tome bola para fora. É chutão para todo lado, hein? Porque está sem opção. A marcação do Compostela é muito boa. Realmente marca em cima na saída de bola já do Barcelona. E por isso muitas vezes os jogadores do Barça são obrigados a dar esses chutões feios apenas para ver se livre da marcação dos jogadores adversários. Olha a bola aqui para o lado esquerdo. Figo. Está jogando praticamente lateral direito. Acabou perdendo para o Popov. O juiz dá como lance legal. Ele vem para dentro da área. Bateu o resto. Deu um soco na bola. E aí ficaram reclamando alguns jogadores ali, porque ele poderia ter tentado o lance para algum outro companheiro. Na verdade ele tentou bater no gol, né? E o Owen estava livre. O Owen que reclamou, aí não está na imagem, um pouco mais atrás. Entrava sem marcação e melhores condições para finalizar. Mas é o Compostela quem permanece no ataque aos 35 minutos do primeiro tempo. 0 a 0. Aí o passe lá pela direita. Bola muito longa, ficou fácil aí para o domínio do goleiro Respi. Aí está o Abelardo, repare que ele tem ali uma bandagem bem ao lado do olho direito. Mas parece que está legal o camisa número 3 do Barcelona. Olha que bom toque ali por meio. Fabiano, que grande enfiada de bola para o Owen. Vai com ele o Abelardo. Owen protegeu, perdeu o ângulo. Volta a jogada com o Fabiano. Tentou a finta, foi para dentro da área. Grande lance, Penev! Gol!
camisa número 10. Toda jogada do brasileiro Fabiano. Primeiro ele tentou o Owen, depois na segunda tentativa fez a finta, meteu o rasante Beneve, chegou para desviar. Na marca de 36 minutos, sai na frente o Compostela. Beneve 1 a 0, Antero Greco. Vamos rever aí o grande lance do Fabiano brasileiro. Uma bela jogada e um gol merecido. Até agora o Compostela é o time que procurou mais o ataque. A gente dizia há pouco que o Barcelona é líder, invicto, melhor ataque, mas estava levando um sufoco danado da equipe da casa. Merecido a alegria do Beneve, merecido o gol e um gol muito bonito. A defesa do Barcelona estava dando chutões, como a gente observou há pouco, para fugir da pressão e acabou sendo envolvida. 1 a 0 e agora o Figo perdeu a cabeça e levou amarelo. Cartão amarelo para o Figo. Faz o seu terceiro gol no campeonato, Luboslav Mladenov Beneve. Ele que é búlgaro. Camisa número 10 da equipe. O Compostela que sai na frente 1 a 0. Está revendo a jogada do Fabiano, como ele bateu rasante. O Penev chegou dividindo ali, mas foi mais ágil. Conseguiu tocar para dentro do gol. Tirando lá de trás, Ivan de la Penha. Vamos ver como se porta o Barcelona. E sai atrás no placar, estava levando um sufoco, né? Contra o Mallorca já havia sido assim. Só que o Mallorca deu azar de tomar o gol logo de cara num contra-ataque do Barcelona e aí não conseguiu virar. Teve até a chance do empate, mas hoje a situação é diferente. Está tomando sufoco e tomou o gol, né, André? É verdade, um gol merecido. Tomara que agora o Barcelona consiga acordar, né? Que agora dormindo na partida, não consegue sair da marcação. Seus jogadores, você vê que a gente viu muito poucas vezes Luiz Henrique, Rivaldo, Oscar pegarem na bola. Os jogadores têm de fugir dessa... Olha a bola para dentro da área, desvio, Luiz Henrique pegou o goleiro, tirou o zagueiro. Olha só o Barcelona, hein? Quase chegou ao gol de empate. É, tem que fugir da marcação forte, quase que eles estavam fugindo e conseguiam. Bom, sinal de que o Barcelona agora vai estar mais esperto. E lá vem o Barça de novo, Sérgio pela esquerda, posição de impedimento apontada pelo Bandeira. Não está valendo nada disso, o jogo já estava parado. Eu tenho minhas dúvidas, hein? Porque essa defesa do Compostela saiu muito rápido. Sérgio, Rivaldo e... De repente, veja aqui, o Oscar e o Sérgio vêm lá de trás. Sei não, hein? Confesso que fiquei em dúvida sobre a posição do Sérgio no momento aí do lançamento. Eu acho que o Sérgio estava em condições legais. A jogada foi rápida, ele saiu com velocidade e mais uma vez o auxiliar e o árbitro acabaram optando pela imagem, por aquele lance, o visual, o que viram na frente, né? E não por aquilo que de fato havia acontecido. Se você não viu nesta sexta-feira, o programa inédito vai ter a chance de rever a apresentação do programa Um Tostão de Prosa. Nosso Tostão conversando com o Reinaldo, outro grande mineiro, um dos maiores centroavantes da história do futebol brasileiro. Você vai ver neste domingo, 1:30 da tarde. Lá vem o Compostela, bola para dentro da área, falhou, conto, chegou o Ivan de la Penha. Sobra do Rivaldo, faz uma bela finta, nem o passe, vai tentar puxar o Barcelona mais rápido. Chegou o Oscar, opa! O árbitro disse que não, disse que foi legal. Vai chegando o Figo pela direita, lá vem o Barça. O corte do passe foi com a mão. A falta ali pelo meio. E sai o cartão amarelo para o passe. Camisa número meia dúzia da equipe do Compostela. Está revendo aí. O Oscar tentou atingir a bola, não achou. E acabou achando o Popov. E na sequência a jogada em cima do Luiz Henrique. Portanto, neste domingo, 1:30 da tarde, um Tostão de Prosa com o Tostão conversando com o Reinaldo. Um belíssimo programa, foi ao ar nesta sexta-feira pela primeira vez. Quem não viu vai ter a chance de rever, quem viu vale a pena ver de novo, porque são dois dos maiores nomes do futebol brasileiro conversando. 1:30 da tarde deste domingo. Olha aí, de bola parada, o Rivaldo vai ter uma chance, apesar da distância, a bola está praticamente na intermediária. Mas nunca é demais lembrar que chove em Santiago de Compostela, o gramado está muito escorregadinho, encharcado. Uma bola que toque na grama ganha muita velocidade. Lá vem Rivaldo. Ele bateu direto, a bola vai para fora. Ultrapassamos a marca de 40 minutos. 1 a 0, Compostela na frente. O gol de Penev. Defesa do Barcelona, que é a sexta melhor do campeonato. Com este gol, tomou seu quinto no campeonato do Barcelona. Aí está o Vázquez, que é o técnico da equipe do Compostela. Compostela tem a 13ª defesa, tomou 10 gols até aqui. Enquanto que a melhor é a do Real Madrid, que só tomou um gol. E a pior é a do Rijon, que já tomou 20. O Sporting de Rijon
que vai empatando nesta rodada com o Valladolid 0-0. Lembrando que só esses dois jogos estão sendo à tarde, né? Os demais jogos serão à noite lá na Espanha. O Bilbao pegando o Deportivo, o Saragossa e Atlético de Madrid, e o Real Madrid contra o Tenerife. São jogos que vão começar mais tarde. Respi tirando a bola lá de trás. Figo tocou, passe ficou com a sobra. Devolve o Saula. Olha a chegada. E outra vez é o tal negócio. O jogador que dominou não estava impedido, né? Mas o outro que passava por trás estava. Aí está o Fabiano, jogador brasileiro, naturalizado espanhol. Ele que está aí no Compostela e fez o lance do gol, praticamente todo ele quem trabalhou a bola. Está jogando pelo lado esquerdo, Heisiger. 42 minutos, finalzinho de primeiro tempo. É uma transmissão ao vivo para você, que daqui a pouquinho no intervalo vai ter a chance de rever os melhores momentos desse primeiro tempo e o gol aí do Penev, que certamente vai obrigar o Barcelona a voltar de uma outra forma no segundo tempo. Aí o Oscar, que seria o homem lá da frente, ajudando aqui atrás. Vai trocando bolas ali com o Ivan de la Penha. Chegou rasgando o passe. Toque do Fabiano em direção ao Owen. Consegue dominar. Por trás dele ele tira a marcação do Fernando Couto. Toca de novo na frente. Fabiano, grande lance. Owen por trás. A falta. Chegou Couto desviando. É um lance para ver outra vez. O juiz está dando apenas um escanteio. Mas eu não sei não se não houve o toque ali na perna do Owen, que se preparava para fazer o segundo gol. Veja aí. Chega por trás o Couto, estica a perna e parece que toca a bola. Vamos ver por esse ângulo que é melhor. É, realmente tocou primeiro a bola. Claro que depois há um choque, né? O jogador desliza pela grama. Mas foi na bola o Fernando Couto. Olha a bola para dentro da área. Respi para fazer a defesa. Houve o pênalti não, né, Antero? Não, não houve. Eu fiquei com a impressão também de que havia sido falta na primeira jogada, mas essa câmera por trás deu para deixar claro que houve o corte. E lá vem o Compostela, olha aí. Lá vem de novo com o Fabiano. A melhor, agora o Ramon. Grande toque para o Penev. Chegou no meio, bateu, tira o zagueiro Abelardo. Outra vez chegou de frente para o gol. Ataque do Compostela. Um segundo mais rápido e o Penev teria feito o segundo gol. Veja de novo, quando ele armou para a batida, o Abelardo esticou a perna. Vai tomando um sufoco o líder Barcelona. Tem a bola para dentro da área, subiu Couto. Bola fica por ali. Abelardo completa. E aí o juiz vai pegar uma falta ali na entrada da área e é contra o Barcelona, hein? Quando saía o time do Compostela, o juiz entendeu que houve ali um empurrão, um puxão. É outra vez falta contra o time do Barcelona. Olha, Milton, o Barcelona pode empatar, pode até virar, pode vencer essa partida, porque tem jogadores talentosos para comandar uma reação, mas que não está merecendo hoje, não merece nem um empate, merecia estar perdendo até por mais pelo bom futebol que está mostrando o Compostela até agora. Pelo menos um futebol mais ousado, mais decidido, mais agressivo. O que é interessante é que depois que tomou o gol ficou pior ainda, né? Já estava tomando o sufoco e depois do gol então quase tomou outros dois. Lá vem para a batida da falta, bola fica na barreira. Tentativa do próprio Penev. Ramon pega a sobra na direita. Tenta trabalhar de novo com Postela. Marcado ali pelo Heisiger, chega também o Sérgio, o desvio, lateral para o Compostela. Está vendo ali o Heisiger, o juiz está dando impedimento. Tá marcando, parece o retorno. Não, está marcando a falta. Jogo perigoso, veja aí o braço do juiz levantado na marca de 45. É um tiro livre indireto, portanto, contra o Barcelona. Vamos rever aí o lance. É, foi a solada, né? Ele pegou a solada ali do Couto, que esticou a perna para atingir a bola. O juiz apontou um jogo perigoso. A bola está praticamente em cima da linha lateral da grande área. Veja aí os dois jogadores na barreira. Barcelona volta inteirinho para marcar. Veja ali na bola o Ramon. A barreira estava muito próxima, foi corrigir lá o Sevilha. Partiu o Ramon, bateu cruzado, olha o desvio do zagueiro metendo para fora. Couto jogou-se na bola e meteu para escanteio. Se ele não corta, o Penev estava ali de novo, hein? Na cara do goleiro para tentar o gol. Veja aí. Mais um escanteio, a bola vem alta, Penev desviou, olha o toque, tirou a zaga. Veja, o time do Barcelona está inteiro atrás da intermediária. Não tinha ninguém nem aqui no meio campo. Bola volta para o ponto, já estamos com 46 minutos. Rivaldo,
Joga com o Figo, tentando a enfiada para o meio do ataque com o Luiz Henrique, desviou lá atrás, Saula. O Bob. Bom toque para o Nacho. Vai tentando trazer, joga mais atrás com passe. Llorente. Tem aberto lá na direita o Ramon, ele preferiu o passe em profundidade para o Pené, foi muito longa a bola. Você vai assistir logo mais, 5 da tarde. Juventude Portuguesa, Campeonato Brasileiro, ao vivo para todo o país. A partir das 4h30 tem o Abre o Jogo com todas as informações do Campeonato Brasileiro. 5 da tarde, Juventude Portuguesa ao vivo para você. Fim do primeiro tempo em Santiago de Compostela, estádio São Lázaro. O Compostela com gol de Penev vai derrotando o líder Barcelona 1-0. Nós vamos ao intervalo, voltamos já já. Você vai conferir todas as informações, os melhores momentos deste primeiro tempo. E também o gol de Penev está saindo ali, está escondidinho ali, atrás do Sérgio, o autor do único gol do jogo. Voltamos daqui a pouquinho. E na anterior estava no Atlético de Madrid, né? Ele que é búlgaro. Tem 1,87m. Nós já vimos ali, já mostramos duas imagens e dois jogadores que virão para campo no time do Barcelona. Esse é o de Garri, camisa número 15, que vai aparecer reforçando o ataque da sua equipe. E também temos o Nadal, camisa número 20, que está em campo. São as alterações aí, o Luiz Van Gaal tentando colocar. Aí está o Nadal. Jogadores novos. Nós tínhamos aquela contusão do Abelardo. Provavelmente ele não deve ter resistido, deve não estar se sentindo bem. E aparece aí o Nadal na zaga. E o de Garri para reforçar o ataque da equipe. Vamos ver quem é que saiu. Provavelmente o Oscar, número 62. Começa o segundo tempo. A bola está rolando em Santiago de Compostela. 1-0 é a vitória parcial até aqui do Compostela. Já vê aí a primeira participação defensiva da equipe do Barcelona. Está o de Garri, jogador francês. Também não vinha sendo aproveitado nos últimos jogos, mas dessa vez foi relacionado pelo Luiz Van Gaal para participar deste jogo. Bola meio na fogueira ali, a bola quase parou na poça d'água, conseguiu tirar o Nadal. Olha a furada do Ivan de la Penha. Retoma o Ramon aqui pelo lado direito e de la Penha consegue se recompor no lance. Aí o de Garri fazendo a sua primeira participação, tocando a bola outra vez atrás com o Nadal, a virada do jogo para o Rivaldo. Vai tentar o levantamento lá para dentro, subiu para tirar de cabeça. É, o Oscar continua ali. Não foi o Oscar o substituído. Talvez os Celades no meio campo empurrando um pouco mais o time para frente. Caiu o Owen. Se mandou lá pela esquerda. Combate do Heisiger. Heisiger que agora joga do lado direito. O Nadal vai cobrir aqui o lado esquerdo, defesa do Barcelona, aquela linha de três zagueiros que tem o Fernando Couto no meio. Vai chegando o passe, adiantou demais a bola. Presença do Sérgio, agora o Rivaldo. Boa troca de bolas, vai sendo lançada em profundidade. O Sérgio evitou o Lecumberg, foi falta, hein? Ele conseguiu tocar a bola atrás, o Lecumberg passou ali rasante, levando o jogador, bola e tudo. Posse de bola para o Barcelona aqui pelo lado esquerdo, a falta está marcada. É o comecinho da segunda etapa. E você vê jogadores aí no aquecimento da equipe do Compostela, praticamente todos eles da reserva, fazendo o aquecimento para este segundo tempo numa eventualidade, até porque a temperatura é baixa, chovendo na cidade. Então o jogador se aquecer é mais complicado. Você vê aí o de Garri que está ali na entrada da área. Nadal também veio, o zagueiro, né? Porque vai sair o levantamento. É o Figo quem partiu para a bola, mas o juiz chama a atenção porque não guardavam distância ali os jogadores do Compostela. Continua reclamando o Sérgio. Embate ao Figo, a bola alta para dentro da área, passe, tocou de cabeça e quase meteu contra, hein? Conversa ali com o Ponk, mas ele desviou contra o seu próprio gol. Aí o Luiz Henrique, você vai rever aí o lançamento para dentro da área, olha só, o passe chega ali à frente dos atacantes e consegue desviar, mas mete para fora. Realmente foi o Celades quem deu lugar para o de Garri. E quem saiu na zaga foi o Abelardo para a entrada do Nadal. Foram as duas alterações do técnico Luiz Van Gaal no intervalo. Você está vendo ali o Nadal no detalhe, ele foi para dentro da área. Está sendo marcado ali pelo Penev. Vem a batida do escanteio, vem alta para a área, Luiz Henrique antes que ele o ponte. Vai voltar a bola lá na direita com o Figo. Tentando a finta, buscando espaço, são três ali a marcar, grande jogada, vem cruzamento, passou por todo mundo, olha a sobra, bateu para fora da Rivaldo, quem dominava ali pela meia direita, já dentro da grande área. Na furada do zagueiro, você vai rever como o Rivaldo consegue dominar e girar para bater, mas pegou de perna direita, né, que não é
aquela que ele consegue chutar melhor. Mas foi um bom momento do Barcelona nesse comecinho de segundo tempo, marca de 3 minutos. Barcelona que parece que vai voltar um pouquinho mais agressivo, né, Antero? Com essa entrada do Di Garri, um pouco mais à frente, a saída do Celades, que é um jogador de meio campo. E tem de voltar mais agressivo. Pelo menos qualquer coisa que fizera mais do que o primeiro tempo já terá sido um progresso, como foi essa tentativa, esse chute de perna direita dado pelo Rivaldo. O Barcelona não foi bem, mostra agora nesse comecinho de segundo tempo uma disposição maior para sair daquela marcação forte, daquele sufoco que levou do Compostela. Este domingo, a partir da 13h, reapresentação especial do programa Um Tostão de Prosa. Tostão conversando com o Reinaldo, ex-centroavante do Atlético Mineiro. Olha a arrancada do Barcelona, batida do Di Garri, a bola subiu demais. Foi uma pancada, mas a bola ganhou as alturas, apenas o tiro de meta. Portanto, neste domingo, 13h, reapresentação de Um Tostão de Prosa. Tostão batendo bola com o Reinaldo. Programa que já foi ao ar nesta sexta-feira à noite. Você vê aí o técnico Fernando Vázquez Pena, técnico da equipe do Compostela, e viu o seu time tomar um sufoquinho aí, com duas boas jogadas da equipe do Barcelona. Aí a bola alta aqui para o meio do campo, subiu o Couto, responde lá atrás o Llorente, tentou o lançamento muito longo, ficou fácil para o goleiro Respi. Trabalho de bola do Couto, outra vez com o Ivan de la Penha. Você está conferindo a marca dos 5 minutos. Este é o Nadal. Faz o toque longo em profundidade para o Rivaldo. O problema é que a bola vem para a grama, toca e ganha velocidade. Gramado muito molhado. E aí não deu para a equipe do Barcelona dominar com o Rivaldo ali pela esquerda. Em andamento no segundo tempo lá em Valladolid, o Rijon, o Sporting Rijon, faz 1-0 no Valladolid. Rijon, que perdeu todas até agora no campeonato, sai na frente contra o Valladolid, 1-0. Aí o domínio de bola do Couto, fazendo toque por dentro com o Ivan de la Penha. Lá na direita vai aberto o Figo. Volta com o de la Penha. Tentativa do Sérgio, que está caindo ali pelo meio, houve o desvio, mas insiste o Barcelona. De novo o Sérgio. Bom toque, não teve domínio. Lá pela direita o Figo, a bola quase chegou no Oscar, o goleiro tirou. Aliás, essa briga de Sporting Rivon e Valladolid é uma briga lá embaixo, né? O Valladolid é 18º, o Sporting é 20º. Quer dizer, uma briga já nas últimas posições do campeonato. E uma vitória do Sporting Rivon lhe colocaria ao lado do Valladolid com 3 pontos. Mas, sobretudo, lhe daria a primeira vitória e os primeiros pontos no campeonato, já que o Sporting perdeu todas as que fez até aqui. Você viu aí o lance em que partiu o Luiz Henrique. Foi empurrado pelo passe, o Barcelona bateu rapidinho, a bola já para fora. Apenas o tiro de meta ali para a equipe do Compostela. Você está revendo aí o chute do Sérgio, tentativa de longa distância. Entre as equipes que jogam fora de casa, como visitantes, o Barcelona tem o melhor ataque. Marcou 8 gols fora de casa. E a sua defesa é a segunda melhor fora de casa. Tomou um gol apenas, hoje tomou o segundo, né? São 2 gols fora de casa. E a melhor defesa fora de casa é a do Real Madrid. O Real Madrid não tomou nenhum gol ainda na condição de visitante. O único gol que tomou no campeonato foi em casa, como mandante. Tá aí o gol aí. Tentou abertura com, aqui pelo lado direito com o Ramon, mas o Sérgio tá ali dando duro e fazendo o domínio. Liga rapidinho com o Rivaldo. Rivaldo vai retornar a jogada. Deu de presente por dentro para o Owen. Para a sorte do Barcelona, a poça d'água jogou como zagueiro agora. Porque senão o Owen ia até dentro da área. Heisger voltando ali com o Couto. Repare que o Compostela tenta dificultar a saída de bola do Barcelona. Rivaldo. Heisger. Ivan de la Penha, agora com mais espaço. Vai tentar virada de jogo. Tocou mal. Deu certo porque escorregou o jogador de defesa do Compostela. E aí na chegada do Rivaldo, o Lecumberri. Chegou rasgando e metendo para fora. Di Garri, bom toque. Ivan de la Penha tem chance para o tiro. Preferiu lançar para dentro da área. Oscar. Quando tocou, acabou perdendo o espaço. A bola foi para fora. O juiz está dando apenas o tiro de meta. Essa é uma transmissão ao vivo para você que é assinante da ESPN Brasil, que assiste ainda nesta tarde de sábado. Juventude Portuguesa, ao vivo, Campeonato Brasileiro.
A partir das 4h30 tem o Abre o Jogo direto de Caxias do Sul. Chegando a 8 minutos. Vázquez Pena continua aí de olho no jogo, atento. Compostela vai batendo o Barcelona 1-0. Toque de bola do Ramon, não chegou no gol, hein? Sérgio toca pelo lado direito, tem alguma dificuldade. Figo conseguiu tocar para trás, arranca de La Penha, enfiada de bola, era pro Digarri. Foi boa a antecipação do Nacho. Popov vai abrindo lá na ponta. Vai trazendo, vai buscando a lateral da área para o cruzamento, buscando o pé na área, a bola passou pelo Resp. Ele tentou sair para o cruzamento, não achou. E para a sorte dele, o Penev também não achou, ele que vinha por trás. Confira aí de novo. A boa arrancada do Popov pelo lado esquerdo. Lateral para o Barcelona. Weisiger vem para a movimentação. Subiu o Rivaldo, ajeitou ali por dentro. O Oscar tem aberto lá na ponta o Figo. Fez o lançamento, vai com ele o Nacho. O Figo bateu cruzado, houve um desvio do jogador do Compostela. A bola sai em lateral. E é para o Barcelona aqui pelo lado esquerdo. Aí o Digarri, o jogador francês, que vai lá para dentro da área. Barcelona já movimentou o lateral. Figo virou de cabeça. Llorente, a sobra de bola vai ser do Heisiger, que vai ficar com o lateral na marca de 10 minutos, segundo tempo. Transmissão ao vivo para você. Amanhã tem mais Campeonato Espanhol com Espanhol e Real Betis, direto de Barcelona, a partir das 3h30 da tarde. Tenta sair de novo lá pelo lado esquerdo a equipe do Compostela com o Fabiano. Compôs ali a marcação o time do Barcelona. Resp. Consegue tocar para o Ivan de La Penha. Abrindo aqui pelo lado esquerdo o Oscar, de novo de La Penha. Joga mais atrás com o Sérgio. Troca a bola com o Rivaldo. Essa gritaria que você ouve é o técnico Vázquez Pena da equipe do Compostela, que praticamente joga junto com o time. Olha que enfiada de bola do impedimento. Ivan de La Penha tentava o Figo. Bandeira que corre do lado de lá, apontou a irregularidade no ataque do Barcelona. Está revendo aí como, pela faixa do gramado, você percebe ali pela cor diferente da grama, como estava realmente avançado o Figo. Bola bem alta, buscando o Penev, subiu para tirar de cabeça o Nadal. Bola volta até a zaga. Tem alguma dificuldade para tirar lá de trás o Saula. Ela chega no Fabiano, no meio de dois. Tentou a finta, houve o desvio ali do Ivan de La Penha. Bola tocada para o Penev, daí para o Owen. Grande bola na esquerda, chegou o Fabiano, dominou, bateu. Tira a bola, bateu, é gol! Gol! Do Compostela! Fabiano, camisa número 8, na arrancada pelo meio do time do Compostela, o Penev recebeu, abriu o lance para o lado esquerdo, o tiro cruzado de Nacho, camisa número 3, a bola ainda pegou no jogador do Barcelona, pegou no pé da trave e foi para dentro do gol, na marca de 12 minutos, Nacho, o camisa número 3, fazendo 2 para o Compostela. 0 para a equipe do Barcelona, Antero Greco. E no momento em que o Barcelona parecia que estava acertando a sua marcação no meio de campo, o Compostela recuperou a jogada rápida, que teve a participação dos jogadores de frente. O Nacho aproveitou bem, entrou livre, bateu cruzado de esquerda, faz 2-0. É a festa agora do pessoal do Compostela, merecidamente, com razão. Um time que não era o favorito, né? De certa forma, a zebra está solta em Santiago, mas uma zebra que por enquanto vai sendo justificada pela boa atuação do time da casa. José Fernandes Palacios, o Nacho, que nasceu na cidade de Foz, na região de Lugo, na Espanha. Lá pelo lado esquerdo dava a impressão de ser o Fabiano, que aí você vê, ele começou o lance, na verdade, lá pelo lado esquerdo. E depois a batida cruzada do Nacho,
deu um azar danado o Sérgio ainda, né? Porque a bola bateu nas pernas do Sérgio, foi na trave e acabou caindo dentro do gol. 2 a 0 com 12 minutos de segundo tempo. Barcelona, mesmo perdendo, vai se manter líder, né? Mas vai dar chance para o Real encostar, já que o Real joga em casa hoje contra o Tenerife. Uma vitória do Real, e aí seria um pontinho só a separar os dois times. Aí o Fabiano tentando fazer a arrancada, faz o corte lá atrás, o Nadal. Agora o Rivaldo tem espaço, no meio vai o Di Garri, lá na ponta. A tentativa do lançamento, o desvio, Oscar, Figo, volta o lance um pouco mais atrás. Chega Luiz Henrique, abertura para Sérgio. Pressiona ali a marcação, o time do Compostela, grande bola, posição legal, batida, cruzada na trave. Barcelona, Oscar, camisa número meia dúzia. A jogada que começou com o Figo, passou pelo Luiz Henrique, Sérgio. O Oscar chegou livre pelo lado direito. Você vai rever o toque de primeira. Que lançamento do Ivan de la Penha. E aí o tiro cruzado do Oscar, a bola ainda pegou na trave. O Barcelona tá vivo, diminui 2 a 1, Compostela, Antero Greco. E consegue diminuir logo após o gol da equipe do Compostela, portanto volta a ficar tudo como antes, né? Ainda tem tempo pela frente o Barcelona de espantar essa zebra aí. 2 a 1, mais de meia hora de partida, o Barcelona pode agora com esse gol despertar de vez, quem sabe chegar ao empate e por que não até virar, mas o Compostela pelo jeito continua bem. Se não sentir esse gol, pode continuar mantendo essa bela e surpreendente atuação. São 15 minutos do segundo tempo. O Oscar marcou seu terceiro gol no campeonato. Oscar Garcia Juniente, ele que é de Sabadell, ali mesmo na região de Barcelona. E o Nacho marcou seu primeiro gol no campeonato. O Oscar já é o terceiro artilheiro do Barcelona, já que Rivaldo, Luiz Henrique tem 5 gols, o Oscar chegando ao seu terceiro. 2 a 1, temos aí pouco mais de meia hora nesta partida em que o Barcelona vai perdendo para o Compostela 2 a 1, mas tem jogo. Bola voltando até a zaga, Nadal, vai pressionado ali pelo Penev. Chegou para fazer o corte e tomar a bola, Ramon. Lá no meio, Owen está pedindo, Ramon vai trazendo. Ivan de la Penha. Aliás, teve uma participação decisiva no lance do gol, né? O toque de primeira que ele deu para largar o Oscar na cara do gol foi genial. Figo. Boa abertura para Rivaldo. Ameaçou cruzar, preferiu prender. De la Penha. Aí o Luiz Henrique aberto mais à direita. Pro cruzamento, deu um balão para dentro da área. Tirou Saula. Insistiu ali brigando o Luiz Henrique. A sobra de bola do Figo está dando impedimento bandeira do lado de lá. Campeonato Espanhol é na ESPN Brasil. Kelmi. Você está revendo aí o lance. Câmera de impedimento. Flagrado ali o ataque do time do Barcelona. Nadal tirou. Ramon. Tentando a abertura lá para o lado esquerdo. Não tem ninguém por lá. Apenas o lateral para o Barcelona. Na marca de 16 minutos. Você acompanha neste domingo a partir das 11 da manhã. Vasco e Fluminense ao Basquetebol do Rio de Janeiro ao vivo. Sempre grandes jogos. Muita emoção. Equilibrado o Campeonato Carioca de Basquete. Neste domingo, a partir das 10h30, abre o jogo. 11 horas o jogo ao vivo para você. Olha o cruzamento para a área. Chegou tirando ali, o zagueiro recuou para o goleiro, né? Ele recuou para o goleiro, Lecumberri. Não há dúvida, não tem nem como dizer que foi interpretação errada do juiz. O recuo foi absolutamente claro para o goleiro Ponk, que fez a defesa na maior cara de pau. E está marcada a falta, um tiro livre indireto. Veja aí, não dá para dizer que ele não teve a intenção de recuar, né, Antero? Até porque na hora que ele fez o corte... Olha a cara do Pena. Tá dando pena do Pena. É, e ele fala, mas que bobagem. Foi realmente uma bobagem muito grande. Deu branco agora na defesa do Compostela. Na hora que houve o corte, o zagueiro podia pelo menos tentar dar um outro chute para qualquer lado. O goleiro saiu para defender. O árbitro atento marcou a falta. E agora a chance do Barcelona chegar ao empate. Um presente, se chegar ao empate, um presente dado pelo próprio Compostela. Pouco à frente da marca do pênalti, ao tiro livre indireto. Veja ali o braço esquerdo do árbitro indicando isso, erguido. Vamos ver como é que o Barcelona define esta cobrança, né? Vai ter que alguém rolar. O De La Penha está por ali.
pouco mais atrás o Nadal, que está ali gritando com todo mundo. O Rivaldo também está por ali. Quer dizer, são muitas as opções, né? O Figo vai lá dizer pro juiz: não, esse pessoal tem que ficar mais para trás, tá todo mundo em cima da bola. Barreira vai ter que ficar em cima da linha, né? Veja ali, eles põem todo mundo na frente do gol. Vamos ver, o Barcelona tem a chance do empate, um lance decisivo no jogo, 18 minutos. Todo mundo saiu no ameaço, vem pro Rivaldo, bateu! Gol! Do Barcelona! Rivaldo, camisa número 11, empata o jogo em Barcelona, do lance incrível do goleiro René Pont, que não percebeu, não teve reflexo, fez a defesa na bola recuada, e aí na batida foi esperto o Barcelona, o Rivaldo bateu no chão, ela bate ali na perna de vários jogadores, mas acaba entrando. 2-2 aos 19 minutos, Antero. Muito obrigado, o Rivaldo deve agradecer a defesa do Compostela, principalmente o goleiro Ponk, que acabou bobeando, vacilou, pegou uma bola que não deveria defender, e com isso, acertadamente, o árbitro marcou a falta, e o Barcelona chega a 2-2, portanto, com 18 minutos, ainda tem muito tempo até para virar. Esse segundo gol, Milton, é que pode realmente abalar a equipe do Compostela, que vinha jogando muito bem, merecendo a vantagem de 2-0, esse empate não é um resultado justo, mas daí está brilhando também a estrela do Barcelona. Um time que quer ser campeão, além de jogar bem, além de vencer os adversários, tem que contar com a estrela, e pelo menos parece que ela agora está brilhando em favor do Barça. Vitor Barbosa Ferreira. Vitor Barbosa Ferreira é o Rivaldo, que marca o seu sexto gol no Campeonato Espanhol e volta a ser o artilheiro isolado do campeonato. Ultrapassamos a marca de 20 minutos, 2-2. Vencia 2-0 o Compostela em questão aí de 4 minutos, 5 minutos, deixou o Barcelona chegar ao empate. Aí o toque de bola do Sérgio. Em Valladolid também empate. Julio César, Valladolid 1, Sporting de Gijón também 1. O jogo ainda está em andamento lá em Valladolid. Está no finalzinho, né? Começou meia hora mais cedo em relação a esse do Barcelona. Bola para dentro da área, Nadal chegou fazendo o corte, metendo para fora. Os outros três jogos de hoje, todos à noite. Bilbao e Deportivo La Coruña, Saragossa, Atlético de Madrid, Real Madrid e Tenerife. Você está revendo aí o lance da batida. O pessoal do Barcelona deu uma ameaçada, eu acho que nessa ameaçada eles mataram o pessoal da barreira, né? Porque deu uma desconcentrada. E aí o tiro, veja, tinha um canto esquerdo todo ele aberto. Porque o goleiro botou a barreira do lado direito e ficou o goleiro ali no meio do gol. Você viu ali o Fabiano, que levou um cartão amarelo agora. O brasileiro naturalizado espanhol, camisa número 8. Tentou Compostela lá pela esquerda, grande lance. Opa, falta por trás agora, hein? A falta por trás cometida pelo Couto em cima do Penev, que arrancava. E claramente era uma falta que mereceria pelo menos um cartão amarelo, né? Pegaram por trás o jogador búlgaro da equipe do Compostela. Mas acho que vai ficar barato aí o senhor José Rapon. Sevilha não dá pinta de que vai mostrar o cartão, não. Fez a falta, foi na verdade o Nadal, camisa número 20. Puxou depois de ter levado o drible, merecia o cartão amarelo. Nessa errou o árbitro. Estamos com 21 minutos e 50 segundos. Vem a bola para dentro da área, vem o cruzamento. A batida no meio da pequena área, tira de cabeça a zaga do Barcelona. Mais um lateral para o Compostela. Você vai assistir neste domingo, 3h30 da tarde, Espanhol e Betis. Direto de Barcelona, ao vivo para você, o campeonato espanhol. A partir das 3 horas, o Abre o Jogo mostrando tudo sobre este campeonato da Espanha. Aí o domínio do Ivan de la Penha, tentou fazer a ligação. Presença ali na zaga do Lecumberri, voltando a bola até o goleiro Ponk, que agora escolado, deu um bico na bola. Disputa, levou a melhor ali pelo meio o jogador do Compostela. Lançamento na corrida para o Owen, se enrosca ali com o Reisiger, conseguiu tocar na bola o jogador do Barcelona. No chão o Owen, e aí na sequência o domínio de bola. Estavam reclamando ali uma falta, o juiz mandou seguir. Ela tem, olha a enfiada de bola, longa, longa aqui pro lado esquerdo, para a chegada do Rivaldo. Conseguiu o domínio, abre espaço, joga por dentro, de Garri. Tentou evitar a marcação, boa bola na esquerda, Sérgio, vem o cruzamento na segunda trave, a bola direta para fora no toque de peito ali do Nacho, jogando a bola para escanteio. Canteio pela ponta direita para a equipe do Barcelona.
marca de 23 minutos. Ali o Oscar dentro da área, ele também é grandão. Um pouco mais atrás está o Rivaldo. E o Figo lá para a batida. Vem a bola alta para o meio da área. Subiu de cabeça. Conto! A bola vai para fora. Ficou ali à frente do goleiro. Acabou subindo e indo pela linha de fundo. Está revendo aí no meio dos dois jogadores do Compostela. Ele conseguiu tocar essa bola. O Compostela, que com esses dois gols marcados hoje, já está em segundo lugar entre os times que jogam em casa e que mais fazem gols no Campeonato Espanhol. Os dois primeiros são o próprio Barcelona, que marcou 8 gols em casa, o Mallorca, o Celta de Vigo, todos com 8 gols. Enquanto que depois aparecem o Racing Santander e agora o Compostela, que marcaram 7 gols, isso como mandantes, né, jogando em casa. Trabalho do Nacho. Houve um desviozinho ali, mas o juiz entendeu que o desvio do jogador do Barcelona aconteceu depois que a bola já tinha saído. Vem para roubar e ficar com a bola o Fabiano. Partiu para cima. Abertura para o Penev. Chegou para cortar e não atingir o jogador do Compostela. Mas a bola, o Nadal, é esse escanteio. Mais um para o Compostela pelo lado esquerdo. Na marca de 24 minutos. Uma transmissão ao vivo para você que é assinante da ESPN Brasil para este campeonato espanhol. Daqui a pouquinho, 5 da tarde, tem Campeonato Brasileiro Juventude Portuguesa. Ao vivo, direto de Caxias do Sul. Vai entrar aí o Shiba, camisa número 24, já no Compostela. Antes disso, vamos ter o escanteio. A bola vem alta, subiu o Penev, ajeitou, tirou Couto. Sobra de bola outra vez do Compostela. Abertura do Ramon, ele buscava aqui pela direita. O Llorente não alcançou a bola. É lateral para o Barcelona. E o Shiba, com a camisa 24, continua ali na lateral. O técnico perguntou, ué, por que que não entrou? Aí o Shiba continua do lado de fora. Figo faz a finta em cima do Ramon. Boa abertura aqui para o Sérgio. Mais na esquerda, Rivaldo. Vem cruzamento para dentro da área, buscando o Oscar, a bola muito forte. Vai sair lá do outro lado. Parece que quem vai sair é o Owen, né? Pelo menos tem a plaqueta ali de número 9 para a entrada do Shiba, o camisa número 24. Alteração na equipe do Compostela. O Owen, que tem 3 gols no campeonato, né? Foi igualado hoje pelo Penev, mas não teve grandes oportunidades. Hoje está sendo substituído aí para a entrada do Shiba. Mas sai de bem com a vida aí, sai aplaudido pela torcida no estádio San Lázaro, na cidade de Compostela. Shiba Saibi, que é de Marrocos. Ele é marroquino. Posse de bola para a equipe do Barcelona. Faz no lateral lá pelo lado direito. Nadal movimenta. Ele presente ali no peito do Nacho. Aí o Fabiano. Enfiada pelo meio do ataque. Fica mais para a zaga. Aliviou Nadal. Rivaldo recebe aqui na ponta. 2 em cima dele. Apenas o lateral. Logo mais 7:30 da noite tem jogos abertos do interior. Você vai assistir a final do voleibol masculino entre Indaiatuba e Suzano. Vou mostrar o videotape completo para você desta partida que decide os jogos abertos. São os dois melhores times do Brasil no voleibol masculino, decidindo os jogos abertos do interior em Bragança Paulista. Aí a tentativa de bola pelo meio, grande bola, Oscar deixou para o Di Garria, armou para a esquerda. Mas o tiro não pegou legal, mandou muito longe o francês Di Garria, errando o alvo. Mas foi uma boa jogada ali pelo meio, o Oscar limpou e deixou o Di Garria livre, livre para tentar o gol. Veja aí de novo, ele olhou, teve a calma, mas pegou muito mal na bola. De novo você confere. 2-2 é o placar. O Compostela que vencia 2-0 permitiu ao Barcelona um empate. O segundo gol foi do brasileiro Rivaldo. Tirando de cabeça o Fernando Couto. Di Garria conseguiu dominar. Aí partindo ali pela direita, o Figo, ele preferiu prender. Agora vai ter que começar outra vez ali com o Ivan de la Penha. Toque por dentro para o Luiz Henrique. Cabe até o tiro. Vem a batida. Foi para a bola o Ponk, mas a bola passou à direita. Outra vez apenas o tiro de meta para o Compostela.
Mas é interessante, né, Antero, que o Barcelona poderia ter adotado essa postura mais agressiva desde o começo do jogo, né? Não tomar aquele sufoco que tomou na primeira etapa. É, no primeiro tempo, na verdade, o Barcelona nem teve como sair do sufoco, porque o Compostela teve um comportamento exemplar. Começou também a segunda fase bem, o time da casa ficou com 2-0 e agora parece que está batendo uma espécie de complexo de inferioridade. O time sentiu, sobretudo, o segundo gol, aquele presentão dado ao Barcelona, e agora começa a perder terreno. Já não chega com tanta intensidade à frente, começa a dar espaços ao Barcelona, vai recuando, e com isso o Barcelona, que tem jogadores de melhor qualidade técnica, começa a se impor. Um resultado de empate ainda é injusto, só que agora o Barcelona vai crescendo. E pelo meio, Saula tentando um lançamento longo, longo demais, vai ficar nas mãos do goleiro Resp. Se você não viu, vale a pena ver. Se você viu, vale a pena rever. Neste domingo, 1:30 da tarde, um tostão de prosa. Uma grande entrevista do Tostão com o Reinaldo, o Rei Reinaldo, ex-centroavante do Atlético Mineiro. Um tostão de prosa neste domingo, reapresentação especial, 1:30 da tarde. Chegando pela esquerda, o Penev tentou a tabelinha na entrada da área, devolveu o Chiba, sai para fazer a defesa, o Resp. E aí o técnico Pena, Vázquez Pena, ali à margem do campo. Veja aí de novo a tentativa do Penev. O Chiba não dominou e deu chance para a chegada do zagueiro. Mais um lateral para o Compostela. 2-2 é o placar. Chiba. Passe. Tem o Nacho lá na ponta. Prefere no meio a tentativa com o Fabiano, chegou dividindo a marcação. 30 minutos, segundo tempo. Lançamento longo lá para o meio do ataque, a corrida do Di Garri. Opa, ele chegou tropeçando, atropelando, caindo por cima de todo mundo. Ele reclama, porque na verdade ele não queria fazer a falta, mas ele tropeçou, né? Tropeçou e aí levou todo mundo junto. Veja aí de novo, ele tropeça na própria perna, né? E no que tropeça, se apoia nas costas do zagueiro da equipe do Compostela. Bom que faz a devolução. Nadal tirou. Retoma a posse de bola ali pelo meio, a equipe do Compostela. Abertura do Fabiano em direção ao Nacho pela esquerda. Popov também está por ali. Chega o Figo. Um enrosco danado. Popov leva melhor. Meteu para dentro da área. Penev esticou a perna, Couto. Ainda Penev. Busca o fundo. E aí vai conseguir mais um escanteio. Lá pela ponta esquerda. Mas o grandalhão Penev dá um trabalho danado, hein? Ele com o seu corpanzinho, tem 1,87m de altura. Mas ele dá muita... causa muita dificuldade ali para a marcação do time do Barcelona. E aí com a bola ficou ali no meio, ó, ninguém conseguia tocar. Foi para um, foi para outro. A bola vem alta para dentro da área. Olha o desvio, a bola vai fora. Passou ali à frente da pequena área, faltou um pezinho ali para empurrar essa bola para o gol. É o Campeonato Espanhol em transmissão ao vivo para você. O time do Compostela, que entre as equipes mandantes nesse campeonato, tem a 8ª melhor defesa. Tomou 6 gols com esses 2 de hoje. Olha o Penev. Pressionado ali, consegue tocar para trás com passe. Enfiada de bola de novo no comando. Aí o sobra do Ivan de la Penha. E aí a presença do Nadal recuando ali a bola para o goleiro Resp. Os times que mais empataram neste campeonato espanhol até aqui foram o Bilbao, o Saragossa e o Espanhol. Todos empataram 4 vezes em 6 jogos. Chiba tentou passar no meio de 2, aí complicou, né? Marroquino perdeu a bola. Rivaldo virando todo o lance lá na ponta direita. Vem Figo. Ali pela meia tem o Luiz Henrique passando. Ele prefere o tiro direto para a defesa do holandês Punk. Ele busca lá no canto esquerdo. Uma bola perigosa, tocando na grama. Assustando aí mais uma vez a equipe do Compostela. Estamos na marca de 33 minutos. Segundo tempo, 2-2.
Aí o Figo mais uma vez, no meio de dois ali, acabou sofrendo uma falta do passe que vinha por trás. Bateu rapidinho o Barcelona. Rivaldo, olha o Sérgio passando. Rivaldo preferiu prender, esperar o pessoal encostar mais próximo da área. Toque do Reisger, pelo meio com o Figo. Oscar, pela Penha, ninguém abre lá na ponta direita. Agora ele tenta o meio, devolve a zaga. Passe, tenta a jogada de novo com o Fabiano ali pela esquerda. O juiz mandou seguir, ficou reclamando o Fabiano que teria sofrido uma falta do Ivan de la Penha. Figo, calço na bola do Popov, é mais um lateral. Esse lance aí, ó, realmente foi falta, hein? O Ivan de la Penha atingiu o Fabiano na perna direita. Reisger faz a abertura com o Rivaldo. Ali pelo meio o Sérgio conseguiu fazer a finta, abriu o espaço, vai evoluindo. Tocou para o Di Garri dentro da área, o cruzamento, olha o toque, passou pelo Figo, mas o Bandeira já estava dando impedimento. Mas foi outra boa apontada aqui pela esquerda, na jogada do Oscar, acabou pegando impedimento o Bandeira. Vamos ter mais uma alteração, vem o Manuel para o campo, já já na equipe do Compostela. Manuel Mosquera Bastida, ele que é espanhol, ele que é da região de La Coruña. Já já mais uma alteração na equipe do Compostela, que já tirou o Owen para colocar o Chiba e já já vai colocar o Manuel. Bola aqui pelo lado direito, Chiba. Vai tentar ganhar o fundo, tirou o Reisger, chega na cobertura Couto, na bola, mas o Chiba insiste. Tentou meter ali para dentro da área buscando o Fabiano de la Penha, escanteio. Escanteio para o Compostela, mais um. Aí é o Fabiano, jogador brasileiro, mas que tem já a nacionalidade espanhola. Sempre a preocupação com o Penev na área. A bola vem alta, subiu, passou por todo mundo. Olha a sobra, Nátio pegou, tira o zagueiro. Vai insistir o Penev. Evita o escanteio. Barcelona é lateral. Na chegada do Nadal, você vê a marca de 35 minutos. Mas teve uma grande chance o Barcelona, o Compostela. Veja aí de novo. A batida forte. O jogador do Barcelona se jogando praticamente na bola. Saiu foi o Ramon, camisa número 14, para a entrada do Manuel, que tem a número 7, a segunda alteração do Compostela. Está sem chuteira o Rivaldo, né? Sem chuteira. O juiz pede para que ele saia ali atrás do gol para colocar a sua chuteira. E não pode voltar por ali, né? Ele tem que voltar pelo meio. O juiz deixou por isso mesmo, mas ele não poderia retornar ao campo ali pelo fundo. Está marcando mais uma falta contra o Barcelona. Ali pelo lado direito, quase no bico da grande área. Houve a falta, sim, o jogo vai ficando mais cativado, mais preso. Você vê que o Barcelona a essa altura já começa a considerar um belo resultado esse empate de 2-2. E o Compostela agora, depois daquele susto, volta a ter forças e volta de novo a pressionar. Chiba está na bola e vem para a batida. O Barcelona traz o time para marcar. Vem a bola alta para a área, o desvio, a bola vai para fora. Campeonato Espanhol. É na ESPN Brasil. Kelmi. Você reviu aí o lance e a chance do Compostela. Tenta sair o Reisger aqui pelo lado esquerdo. Tocou mal na bola, tocou direto para fora. Já damos aqui os resultados do Barcelona jogando fora de casa nesse campeonato como hoje, né? Em casa ele bateu o Real Sociedad 3-0, o La Coruña 2-1 e o Tenerife 3-2. Enquanto que o Compostela fora ainda não venceu. Teve dois empates contra a Mérida 3-3 e Saragossa 2-2 e perdeu na última rodada para o Espanhol 1-0. Bola volta ali a Couto. Tentativa do Luiz Henrique levantando a bola para o meio. Lançamento é bom aqui para o Rivaldo, ele não dominou e o Bandeira já estava dando impedimento. Estamos com 37 minutos, segundo tempo, 2-2, tudo igual. Ao vivo para você, direto de Santiago de Compostela, estádio San Lázaro. Compostela que chegou a estar vencendo por 2-0 aos 12 minutos do segundo tempo e logo depois cedeu o empate.
Olha a chegada do Chiba aqui pela direita, está desarrumada a defesa, vai buscar o fundo, a bola desviada na zaga, ali pelo meio vem Ivan de la Penha. Sérgio toca rapidinho para Luiz Henrique, tenta sair no contra-ataque com o Barcelona. Figo passou pelo meio, ele preferiu de la Penha lá na ponta. Agora sim, a tentativa com o Figo. Tentou tocar para o Digarri, a bola bate no zagueiro, voltou para o Figo, deu tudo certo. Rivaldo na ponta, dominou, vem a batida cruzada, pegou o goleiro, mas o Bandeira já estava dando impedimento. De novo o Rivaldo avançado. Mas no contra-ataque chegou perigosamente o Barcelona. Veja aí. Um pouquinho à frente, né? Mas tá. Você repara até pela cor aí da grama diferente. Como ele já está na faixa escura e o jogador do Compostela, o último, ainda na faixa clara ali do gramado. Estamos com 38 minutos. A bola vem alta para o ataque. Devolve de cabeça o Nadal. Brigava por ali o Digarri, completou lá atrás o Luiz Henrique. Passagem do Sérgio, outra vez o Rivaldo vai aqui na ponta. O Sérgio deixou a bola chegar até ele. Reisger. Tocou errado, quase tomou ali o Manuel. Consertou Ivan de la Penha abrindo o jogo com o Nadal. Vigo. Marca forte o time do Compostela, o Barcelona vai trocando bolas. Reisger, Ivan de la Penha, tentou uma enfiada para o comando. Tirou Saula. Este é o passe. Llorente, a bola bateu no jogador do Barcelona. Conseguiu consertar o Fabiano. Penev meteu mais atrás. Manuel faz a abertura pelo lado esquerdo com Popov. Vai chegando com Compostela. Procurou a finta. Abriu espaço. Grande bola. Manuel não dominou. Passou um pouquinho pela linha da bola e aí não teve equilíbrio para voltar. Rivaldo, olha que enfiada de bola muito longa. Ficou fácil aí para o Ponk. Daqui a pouquinho, 5 da tarde, tem Juventude Portuguesa. Transmissão ao vivo do Campeonato Brasileiro para você. Direto de Caxias do Sul. Com a narração do Paulo Soares. Daqui a pouquinho, às 4h30, você vai ter todo o Abre o Jogo. Aí está a marca de 40 minutos. Compostela e Barcelona vão empatando 2-2. Fabiano. Ganha mais um lateral. O próprio Chiba movimenta ali com o Fabiano. Llorente tenta achar o espaço aqui pela direita. O campo está meio encharcado. Ele conseguiu levar, a bola vai sair. Já ultrapassamos a marca de 40. Vamos caminhando para o final da partida. Bastante movimentada nesse segundo tempo. O Barcelona estava atrás 2-0. Conseguiu buscar o empate. Graças sobretudo à desatenção do goleiro Ponk, que acabou pegando uma bola recuada e acabou dando a chance para o gol de empate, que foi marcado pelo Rivaldo. Rivaldo, que é o artilheiro do Barcelona com 6 gols e do campeonato. Luiz Henrique vem a seguir com 5. Oscar já marcou 3. Anderson fez 2. Giovani fez 1. E o Ivan de la Penha também fez 1. O time do Compostela, Owen e Penev, tem 3 gols. O Belido, que não está jogando, tem 2. Este Manuel, que entrou agora há pouco, tem 1 gol no campeonato. Sion, Lecumber e Nacho, que marcou hoje, todos têm 1 gol, são os artilheiros da equipe do Compostela nesse campeonato. Caiu o Penev, ficou pedindo falta, disse que não houve nada. Figo. Toca por dentro com Ivan de la Penha. Terminou lá em Valladolid, o empate de Valladolid e Sporting de Gijón, 1-1. Consegue o seu primeiro ponto no campeonato, o Gijón. E Valladolid chega a 4. Mas continuam lá embaixo na tabela. O Valladolid segue, melhor, o Gijón segue sem vencer no Campeonato Espanhol. Próximos jogos dessas duas equipes, o Barcelona vai jogar contra o Real Santander, o jogo vai ser em Barcelona. O Compostela vai a Sevilha enfrentar o Real Betis. Dois jogos estão marcados para o final de semana que vem. Até porque no meio de semana tem todas as Copas da Europa aí sendo movimentadas e o Barcelona joga no meio de semana. Eu disse Real Santander, é Racing Santander. Está aí a bola tocada pela direita com o Figo, que é o próximo adversário do Barcelona em casa. O Compostela jogando fora contra o Betis em Sevilha. 42 minutos e meio, Antero Greco. Acho que agora os dois já estão satisfeitos com esse empatezinho aí, né?
principalmente o Barcelona. Barcelona, puxa vida, decepcionou totalmente na primeira fase. Foi envolvido pelo Compostela, o time galego marcou bem, criou oportunidades, mereceu a vantagem de 1-0, depois mereceu a vantagem de 2-0. Só que aí brilhou realmente a estrela do Barcelona e do Van Gaal, que hoje não saiu do banco, hein? Não quis. Não gosta muito de chuva, não. Não é muito chegado nessa água, pelo menos, né, da chuva. E conseguiu recuperar-se em tempo até de virar o marcador, criou oportunidades, aproveitou aí uns 15 minutos que o Compostela baixou o espírito, baixou o ânimo, né, sentiu os dois gols, só que o Barcelona não chegou ainda ao terceiro, e a partida agora realmente está mais equilibrada, né? Você vê que o Barcelona de vez em quando vai, o Compostela responde. Olha a chegada do Barcelona, Rivaldo, vem o goleiro Pon. E o tempo vai passando. Mas o segundo tempo realmente foi muito mais interessante, porque o Compostela continuou bem, fez o seu segundo gol, e o Barcelona também reagiu, fez dois gols, criou outras oportunidades. A partida ficou mais agradável, mas pelo todo ainda, Milton, o resultado mais justo seria a vitória do Compostela. Os dois times que vão estar frente a frente mais uma vez no dia 22 de fevereiro de 98, onde será disputada a partida retorno em Barcelona. O jogo vai ser válido pela 26ª rodada do Campeonato Espanhol, no dia 22 de fevereiro. Aí o Popov fez a pinta, abriu o espaço, ele é habilidoso, ele vai para dentro da área, hein? Puxou para a perna direita, olha o tiro, espalma, Resp. Rebote ainda do Nacho, vem de novo a bola para a área, vai subir ali para tocar o Fabiano. Na sobra Chiba, opa, bola subiu, foi longe. Praticamente aí numa nova e talvez a derradeira tentativa do Barcelona Compostela, uma grande jogada do Popov, que você vai rever como ele tira o Nadal e solta a bomba. E o Resp faz uma grande defesa, mais uma. Por outro ângulo para você, tentativa do Popov, Dmitry Popov, ele que é um jogador russo. E o Resp fez a defesa praticamente em cima da linha da pequena área, bem adiantado, mas ainda assim cobrindo o ângulo, tirando um pouco a visão do Popov na hora do arremate. Estamos nos acréscimos, o árbitro Rafon Sevilla, impedimento mais um do ataque do Barcelona. Barcelona, com esse empate, vai chegando a 19 pontos no campeonato. Real Madrid, que joga logo mais à noite, pode vencer a sua partida contra o Tenerife em casa e chegaria a 17. Portanto, ficaria uma diferença de 2 pontos, mas o Barcelona seguindo tranquilo aí na liderança. Olha o Manuel. Acaba fazendo o corte ali o zagueiro. Vai sobrar a bola para o Fabiano. Grande jogada para o Chiba aqui pela direita. Aí ficou meio sem saber o que fazer, agora cruzou para dentro da área, Peneve ajeitou, passe, chegou batendo, De La Penha dividiu com ele. Aí insistiu o Popov, a pressão no finalzinho. Estamos com quase um minuto além do tempo, esticou a perna Fabiano, ou melhor, o Nacho recebeu, Peneve fez a finta, rolou, Fabiano bateu, Resp! Que grande defesa do goleiro holandês do Barcelona! O toque preciso do Fabiano, ele buscava o ângulo. Veja de novo como ele chega tocando, colocada a bola. E o Resp de novo se abrindo todo, se esticando. Olha só que linda defesa. É um goleiraço, hein? Aí chegando aqui pela direita, o cruzamento do Chiba, a bola desviada, tira lá dentro o Luiz Henrique. E nesse empate aí o Resp deveria ganhar um dinheirinho a mais, que mais uma vez garante um bom resultado para o Barcelona. Tivemos um probleminha no nosso sinal neste finalzinho de partida direto da Espanha. Estamos com um minuto e meio praticamente além do tempo. A equipe do Barcelona empatando com o Compostela 2-2 o placar. E pegamos aí exatamente o final, a imagem final, o encerramento da partida. 2-2, o Barcelona não vence, mas segue invicto e segue líder no Campeonato Espanhol. Nós vamos ao intervalo, voltamos na sequência. Você vai conferir de novo todos os gols, os melhores momentos deste segundo tempo. 2 Compostela, 2 Barcelona. Esporte assim nunca se viu. ESPN Brasil.